Prost. Ne? Corta, tu sai.
tinha de abaixo. Estava ao pé da faculdade lá, uma descida grande. Lá em baixo o carro está com os travões. Se tiver ABS faz isso, se não tiver ABS vai... Tem ABS, mas ficam fraquíssimos os travões mesmo. Parece que quase não tem travões. Não, fica assim. Pronto, muito obrigado. Até à próxima. Adeus.